Rahunkmanik numero magnien ha liborita ia loron solo kidane. Ili liu loron solo kidane cum vide ito hototu. Malcronona in siret gemen TV no Radio Nazionale Femi 101.1 MHz. Malxira hanesa ita hakbesi kande down, ita tamada down, o manas ia preparativos ba celebração democracia nien, tamba ne ma kau cum vide ita bosira hamotu kohau, huri reflete hamotu, tema ida neve importante ba sida down sira hotu, li liu ba votante sira. Exerce hanu voto de direito, hanesa arma pacífica, huri garante paz, para desenvolvimento nacional no moris dia ba povo tomak. Maluxira, hanesan ema serani, hanesan povo, hanesan cidadão, e ane competência e ane responsabilidade atu halau, o exerce ninia voto de direito ho responsabilidade, ho fier, ho domin, no iha dedicação, ho di sai coerente na fatim ba voto iranebe itafo. Hanesan San Tomás de Moro hatete. Basarani ida, ni la bele haketak, ni fier ho politika, no politika ho ni fier. Atu dihan katak, kada sarani, ema sarani ida idak, o ema cidadão kwa cidadan ida idak, iha ni responsabilidade, iha ni direito de voto, tu ir, ni ni consciência, ho di halau di dia. Maluxire, bo inhira katita celebra festa democracia e arrailara nian, kata ita celebra ho fuan, celebra ho responsabilidade, celebra ho domin, celebra hi espírito e clima paz nian, celebra ho espírito solidaridade bai ma ho toto, mas que hau exerça un voto ne pessoal, ho responsabilidade, segredo, profissional, maybe kata ita comunga festa ne, atu luri ema ida ida fone voto ho responsabilidade ho integridade la halistun sai mai be rona ni consciência maroma ki Espírito Santo hu ha ni fuan atu ha un limane tu los base no ida ne be kata sente ban nei maroma hiliduni atu ho la compromisso ida ne ia tinan lima nelaran. Neduni malusire kata voto nube hau exerce hanesan arma pacífica ho di fo garante ba direitos humanos, responsabilidade, respeita ema integridade pessoal, respeita desenvolvimento nacional, respeita ema ide ida kato moris e dame, basa muda cidadão ema ho toto iha ni responsabilidade, iha ni direito atu contribui ba paz, contribui ni ni máximo dedicação ba desenvolvimento nacional, liu mos, liu hosi ni execução no voto de direito ne ho responsabilidade. Malusira, ita tama ona ia 20 anos, ita ni celebração, restauração, independência, República Democrática Timor-Lestaniana. E tu kutur hanai meromak. Tinan ruan ulu ita hakate daunona. Ndar bensam nu dar graça. Kata sucesso no insucesso. Compete mos ba ita idida kanesa cidadão. Salos mkau halo. Atu bele halu dane sai furak liu. Ita ni caminhada ba ita ni celebração democracia. No mos preparativos ba festejamento. Vizésimo aniversário e tenia restauração e independência. E tenia no Henrique Asfalo e tenia heróis, heroínas sira. E uma wine be facarran. E tenia rototo no belacum boat barbarac. Boa ser meit hadumin. Lacon e tenia belo e tenia uma ina ama, família. Balo no belacum e rototo hela mesa que da deit. Kirak ne roto. Kata glori ita. Atu hal reflexão ida. Laos tu ne turna narandet. Laos tu tamba bua truma toko hauni fuan. Mai beha turna fatin on integridade, on maturidade politica, no responsabilidade hanesa cidadão ida, e a nação nilaran no mosba mundo internacional katak povo Timor e an integridade, povo Timor e an personalidade,
povo Timor e a uma identidade, uma autodeterminação, onde manifesta no voto, né, a responsabilidade para o desenvolvimento nacional. E temos onde a mori na fatin, Timor na nara no mundo, e Liliu está na as, onde a noite que as fale, e está na erua e sira. Sira lá e a biban, a tu goza, a nessa ita. Sira a catliona para o mundo selo, horas nem sira lá lehan. Ita invoca sira a tu tulunita moristidiak, ita nia exercício, votação, né, com responsabilidade, com domínio, com integridade. Ne dune ha husu ba malu sira, katak. O bele estima é ma A, que é ma B, que é ma C, que é ma D, to Z, mas vê o ye commitment moral, responsabilidade moral, a tu rona de dia com consciência. Lá os tu também tu, lá os tu nara net, mas vê o ne voto ne, e a autodeterminação nida, e a responsabilidade nida, ba tinen lima. A tu ne lava oinka, ne atasakal, lava kotuka, hamrik meti nela deitmos, ne katak responsabilidade, voto ne be, hau fo. Tamanema, hili ho consciência ho responsabilidade. E hili ho consciência responsabilidade kat haturu ite ne maturidade politica, e a mundo em Loronian, Liliu para foi insácira. O Hili, ida nebe o sente. O Hili, kata, ida ne nemeromak mak tauru de liman, nemeromak inspira duni honi fuan, onian o de Hili. La bele Hili, tamba emoção política. La bele Hili, tamba ganâncias. La bele Hili, tamba o ori ida neba, hau Hili ida ne, mas be ting hereditiak. Porque homos é responsabilidade de para desenvolvimento nacional Timor-Leste. Também, Malucira e Katak, garantia para desenvolvimento nacional depende da qualidade de voto que está fora. Para Ema está fier e Ema está sente de única tempo para o Macnian, Maquilida Neca, ou Haurasi Quílica, ou também força selo, forças. Hoje é uma liornianca, é uma laranianca, é uma saída. Também, teria em cada 18 anos, ou a autodeterminação, a tuhili é uma neve, cada que é competências, e habilidades, e a responsabilidade, e integridade, a tuha lao, haknar. Lao sanesan liurai, mas bem, hanesan atan, hanesan aman, ou hanesan inan, hanesan belum diakida, ba povo. Hoje há tudo duni kata nia ne commitment hanesan presidente ne Laos a tu há tudo deit wainhire declamações ou proclamações sira makden hau presidente hau dane mai be há tudo duni e a serviço hanesan atan ou de servir ne mawale sira hanesan aman ou hanesan mambotka hanesan binga itare hili sedet feto kamane mas timoruan mai be o hilo responsabilidade o ne voto ne determinante teptevs o hili sala ema o rasik ita rasi makera ikuak baita an in vez kita lava oin mai be ita amrik metin ita akdasak o ita ralo retaguardet afoin ita lava oin tamene maluk sire ema idide sidedan ide idek ia ne competencia mai be kita luva e tem ideia que responsabilidade moral. E tem ideia que é commitment. Cata, how hili, how most precisa apoio. How nia dedicação, responsabilidade, a contribuir para o desenvolvimento nacional. E liliuba moristiek, povo nian, e danem mahanaran, nação é sólida quando o povo nem moristiek. Nação é sólida. O enhire tare pilares importantes siranesa, setor educação, setor saúde, setor agricultura, setor marítima, infraestrutura, boa terekne, lau diak, a dia diak, hori lori povo ni amores ni diak, katakneme ita hanaran anduni, haundar povo ida, hanesa nação independente, hanesa povo ida henebe, ia nene soberania rasi, ia nene autodeterminação racial, mas que tudo fosse a halok moris loronian. Caregit que a labela sai dependente liuba importação os radior. Careba área agricultura, sai da magitabela halo, pescas,
saíram a Kitahalo. Infraestruturas de escolas, população nenhuma, bemos, ahi, boatirané, saianensan, iranebe, kata, importante tapetebes para o povo nemores, la bela hal povo nem halirikwebe, e nem sequer atalo ita, hakilar hakilar, maybe, la iha, iranebe hatan, ma urgências, necessidade urgência povo nian, no, ema, liliu kia kuno mukitsira. Ba foi ensaia sira, ba inanaman sira, ferica tuas, ba mora sira, e tatalo ensa. Catagira nem é que importante, nem do animal sira, haredi dia, vota consciência, no responsabilidade, o de atuno do unicata on integridade. A tu defende povo, defende nação, o de lore timorba un, moris dia, que é futuro no bedia, catag depende, mas, ba qualidade de voto no belfo, e on contribuição, ba voto no raci. E a tina lima nebe ita se hakat firmai. Neduni malxira, na merama fo benso baito toto, merama que Espírito Santo horico ita. Ida idak, ato fo voto ho responsabilidade, ho continuidade ba desenvolvimento nacional. Baito boa sena atenção, hato obrigado wain, no hamuto, e a Cristo Jesus, e a Maham Virgem Maria Nian, maita hakat ho responsabilidade, hori fo voto. Defende o teu povo, defende a integridade nação e da nebe, e a nina integridade racial da nação independente e povo nebe de determinação racial.